Mas eu sei dar uma olhada, não? Mas que eu e o que é tu para saber? Sei não diz nada aí. Ah, mas já se vê. Parece que você é ali, não? Não foi. Isto foi nada de novo. No barbeiro! No barbeiro! A fazer era. Tu, e deixa-me falar. Ó, um amigo, estou a deixar falar. Portanto, isso foi de barbeiro a fazer a barba. Mas como é que lhe aconteceu isso tudo? E quando fui ao olho? E quando fui ao olho? Ao barbeiro! É pá, deixa-me falar! Fala! Vamos, eu não vou. Dá tu lá! Quando foi ao barbeiro? Quando eu fui ao barbeiro? Fazer barba. Na cadeira. E depois de chegar na cadeira. Pronto, espera, deixa-me recapitular. Foi ao barbeiro, fazer a barra, sentou-se na cadeira. E o barbeiro, toma! Homem! Epá, deixa-me passar a falar! Vai, e o dia que fala, não.